muito obrigado pela sua presença aqui no Brunetti TV Show, feito exclusivamente para Detone Boutique, que a gente comenta, fala sobre guitarras. Para quem gosta de guitarra, toca no quarto, toca na sala, toca no Rock in Rio, não importa se você gosta de guitarra, este é o lugar certo. Hoje estou aqui com o nosso embaixador Mike Fabiani e uma guitarra especial, uma Gibson Nighthawk, que desperta emoções por conta de um ídolo que nós temos, certo? Nós temos um ídolo que usou essa guitarra durante um bom período de tempo e era muito legal vê-lo tocando uma Gibson, né? Se você não sabe de quem a gente está falando do Edu Ardanui, que inclusive já esteve aqui com a gente também. Daqui a pouco a gente traz ele de volta para fazer um review, alguma coisa. Mas o Edu usou essa guitarra por muitos anos, né, cara? A gente... Poxa, eu cansei de ir em shows do Dr. Sim. Acho que o Edu e o Dr. Sim foi a banda que eu mais vi na minha vida, cara. Essa guitarra... Eu comprei pra mim essa guitarra um tempo atrás. Uou! Faz bastante tempo. Bela aquisição. Bela aquisição. Comprei pra mim e aí fiquei com ela um tempo, né? Arrumei uma outra e eu mandei essa aqui embora. E o cliente recentemente trouxe ela de volta pra gente. Então por isso que ela tá aqui nesse vídeo. E eu fiquei feliz de ver, até porque saiu uma edição da Gibson, que é do Adam Jones, e tem essa pintura aí, né, que é a Silver Burst, que eu acho bonita pra caramba. Uma custom extremamente bonita, né? Sim. Numerada, né? Então quem tem, tem, quem não tem... Não, eles começaram a fazer uma USA, uma linha USA agora. É mesmo? Tem uma linha USA. Tem aquela, a Custom Shop, que foi limitadíssima e tal, mas... 100 unidades. Não vou saber quantas unidades foram, mas foram super limitadas, foram vendidas na hora e no dia seguinte tinha gente pedindo tipo 20 mil dólares na guitarra e enfim. A USA é mais barata, tem o visual, tudo, é parecido com essa, exceto que essa é um outro modelo, tô falando só da cor, né? Sim. E esse é um modelo que acho que ficou bem legal, né? Porque ele é uma transição entre uma Fender Stratocaster e uma Gibson, né? Esse modelo ficou uma transição. E eu não vi nada parecido da Gibson, cara, depois dessa guitarra. Uma pena que eles não fazem mais. Eu adoro esse instrumento. Achei ele um instrumento bem legal. É um instrumento diferenciado, né? Eu lembro que a cor mais comum foi a Sunburst, se não me engano. Era o que eu mais vi. Então eu acho que nesse aspecto essa guitarra é ainda mais rara por trazer essa cor. E acho extremamente mais bonita que a Sunburst, inclusive vendo de perto. Ah, ela é bonita mesmo. Agora, o que eu digo que ela é uma transição é porque, por exemplo, essa escala é uma escala de Fender. Uma escala de Fender, de 25,5, não é uma escala de Gibson tradicional. Então, ela tem uma pegada muito mais próxima de uma Fender do que uma Gibson. Inclusive, o ângulo do headstock é menor. E se você notar, quando você apoia a sua mão, o apoio é exatamente igual de uma Fender. Né? Não tem aquele porquê. Quando você pega uma Les Paul, por exemplo, fica um buraco. Né? Essa daí não. Por exemplo, essa não daria para colocar o escudo de Les Paul. Não tem como. O escudo, se fosse colocar o escudo, ele tem que ser um escudo colado no corpo. Igual de uma Fender. Né? Porque, inclusive, ela é plana. Ela é plana. Ela é plana. Ela não é carve. E aí, eles colocaram umas coisas legais também, aí, lembrando a Gibson, né? Captadores Burst Bucker 1 e 2. Muito legal. E tem um split também. É tradicionalzíssimo esse captador. De que ano que é essa guitarra? 2011, isso daí. E aí vamos falar de umas coisas interessantes. Então, por exemplo, essa é uma guitarra que tem corpo em mogno. E aí, tudo bem, é Gibson normal, né? Ela tem o braço de mogno também. Só que a escala não é rosewood. É um baked maple. Então é uma escala de maple. Só que ela fica mais escura por conta do tratamento, né? E tem uma ponte que não é uma ponte... Ela é uma, parece uma ponte de Fender tradicional. Não é uma Fender, é uma ponte de Gibson, né? Mas eles se inspiraram no que é feito na Fender. Tem praticamente o mesmo mecanismo, só que essa daí, feita pela Gibson, tem um visual um pouquinho diferente, que eu acho que combinou bastante. E uma outra coisa interessante é que ela também tem um push-pull. E aí você vai ter um split dos captadores aí. Vamos ouvir? Vamos ouvir. Então vamos lá.
deu para sacar que tem bastante versatilidade, né? A gente consegue tirar aí 6 timbres diferentes. E uma coisa que eu acabei não mencionando é o raio da escala, raio 12, raio 12 padrãozão. Então fica uma delícia de tocar. O que, que você achou? Achei legal. O sabor, um sabor um pouco mais tradicional, né? Ou seja, quem adquirir essa guitarra vai estar comprando também uma personalidade. O que eu não acho de maneira nenhuma ruim. Muito pelo contrário. Você que tem bastante Les Paul lá, o que, que você acha de diferente dessa guitarra da Les Paul? Todas elas têm um tempero diferente, né? Então eu acho que essa aqui tem algum tipo de médios que eu não tenho naturalmente nas minhas. Você notou que o corpo é bem mais fino que uma Les Paul? Pois é, um corpo fino. Que acomoda bem no corpo. Ele tem um comfort cut também. Ele é um corpo bem mais fininho que uma Les Paul. É uma guitarra bem leve, bem gostosa de tocar. E eu acho que essa guitarra, para quem toca com extrato e sente muita diferença numa Les Paul, essa guitarra, você não vai sentir essa diferença. Isso, e também, querendo um ganho um pouco maior, que talvez você não encontre numa extrato, você vai encontrar aqui. Ah, sim. Dois humbuckers, né? Então, se você é extrateiro, mas gosta do som da Les Paul e não quer uma Les Paul tradicional, que é muito diferente do que você toca, essa daqui é uma guitarra que vai te atender, né? Tem várias no mercado, algumas com preços muito altos, outras com preços muito baixos. Como elas são muito velhas já, tem de tudo, né? Modificações, reparos e um monte de coisa, né? Essa daqui é uma que você vai ver no detalhe. Ela tá um pouquinho machucada e tem gente que se incomoda com isso. Eu não me incomodo tanto, mas eu me incomodo também. E eu tenho vontade de pegar essa daqui e deixá-la completamente nova. Se eu fizer, vai estar num programa aqui. Se eu fizer. Se você não levar pra sua casa e você não fizer, você mesmo vai estar num programa aqui. Eu vou pegar e vou fazê-la ficar exatamente como a nova. Inclusive, na próxima semana você vai ver alguns vídeos sobre isso. Guitarras que eu modifiquei completamente são Gibsons. E ficaram legais demais. A gente vai começar a montar e você vai ver tudo isso daí, vai ficar legal pra caramba. Bom, então uma guitarra que tem 12 anos é uma guitarra que tem uma história, e essas marcas que ela tem contam um pouco dessa história, né? Então eu também acho isso legal quando eu compro um instrumento que já foi usado. Eu levo isso em consideração. Tem pessoas que ligam, tem pessoas que não ligam. Depende do instrumento. Eu ligo bastante, por exemplo, se for uma PRS, cara, PRS não pode ter marca. Tá zero, cara. Se for uma Gibson, se for uma Fender, até vai. Guitarras com nitro, fica legal. Mas guitarra com PU machucada, estragada, não fica legal, cara. Ela quebra, lasca, ela não envelhece. É diferente de uma Fender. Uma guitarra que envelhece super, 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 super rápido, tem muita gente descontente, mas eu acho que elas ficam legais, são as Studios. Algumas Studios têm Tributes, elas vêm com um nitro tão fininho que, cara, em um ano já tá saindo a tinta pra tudo quanto é lado ali. Muita gente faz o refinish dessas guitarras, mas eu acho que elas ficam até charmosas, né? Elas são legal, porque depois de pouquíssimo tempo de uso, elas já têm um certo relic, né? Essa já. Eu tive uma Gold Top também, sempre estudei muito nela, achava uma guitarra excepcional, assim, pra estudo. E daí, depois de um tempo, ela foi ganhando um aspecto Gold Top, mas com todas as marcações na minha mão. A gente pode fazer eu vou trazer aqui o Fabrício, do Names. Porque ele me mostrou um negócio que é muito louco. O Relic, na verdade na Gibson se chama Relic, eles chamam de Aging, né? De Aged. O Aged que acontece, o envelhecimento que acontece na Gold Top, ele é único, ele é totalmente diferente das outras cores. Cara, é muito louco isso, é muito louco. E daí se você pegar as guitarras mais antigas e olhar as fotos e tal, você vai ver que tem um padrão que é seguido na Gold Top. Às vezes você vê uma Gold Top que o cara faz um aging de uma guitarra tradicional e não é. É diferente, a Gold Top tem não sei porquê, mas ela tem um desenho exclusivo de relic, de envelhecimento. Não é o mesmo desenho, cara, muito louco. Interessante, interessante. Quero saber mais sobre isso. Vou trazer o Fabrício aqui pra gente bater um papo sobre isso.
Bom, legal. Vamos fazer mais um sonzinho com ela? Um pouquinho mais pesado? Porque ela também encara um som um pouquinho mais pesado, né? Vamos lá. Muito obrigado pela sua presença por aqui. Se você quiser saber mais sobre essa e todas as outras guitarras que a gente traz por aqui, é só acessar o nosso site que está aqui embaixo. Se você não é inscrito, se inscreva. Não deixe de acessar também a Brunet Content Studios, BCS, porque é a BCS que nos permite fazer tudo isso daqui. Nos vemos no próximo vídeo e vamos terminar com mais um som aqui. We'll be right back.